brincando comigo? Não, mamãe, por favor, eu já disse que eu não quero que assistam filmes de terror. Não, mamãe, devolve pra gente. Não é filme, é uma série legal, mamãe. Ninguém consegue pegar ele. O nome da série é Dark Shark. E onde acharam essa série? Falem. A gente baixou, mas ela não é de terror. Olhe, primeiro, eu já proibi vocês de verem filmes no meu computador. Segundo, piratear é roubar. Sabem muito bem. E terceiramente, não vão ver televisão o dia todo. A gente fala terceiro. Eu sei. Hoje é quarta-feira, vamos ficar de castigo o dia todo? Não é nada grave. Sei de outras atividades divertidas. Esvaziar o lava-louças, secar o banheiro, depois arrumar o quarto de vocês que já devia ter sido feito. Depois podem lavar a louça do café da manhã, que ainda está na pia, botar pra escorrer e então guardar na cozinha direitinho. What you want? O fim justifica os meios. Bom dia. Segure firme, não deixe cair. Sozinho. Todos os assaltos foram nesta região, entre Montpellier, 7, com ligação em Montpellier, 7 e Dagui. Ele não é do tipo de tagarelar, nem de ficar fazendo compras depois. Tem notícia da Cristel? Age encapuzado e não deixa... Há 3 dias ela não dá sinal de vida. Ele é muito esperto. Tá entediada com as minhas palavras? Não, depende, por quê? Se tivesse chegado na hora, eu teria te apresentado ao comandante Kerrolli da Brigada de Montpellier. Ah, muito prazer. Tá. E que veio investigar os assaltos que têm acontecido na região. Ah, os assaltos, eu já tinha ouvido falar. Quer me deixar terminar? E que apresenta o mesmo modus operandi dos Marseillan, que você, inclusive, está investigando. E por isso o procurador exigiu uma cooperação da nossa sede com o Banco BP. Yasmin, não vale a pena aborrecer a comandante com todos esses detalhes, porque o capitão do mar já aceitou estar nesse trabalho com a gente. O quê? Ah, não. Não é possível, eu já estou em 3 casos. A tenente da Silva está de licença, como vou fazer? Me virar em quantas? Recruto mais jovens? Se vira, então. Essa investigação é prioritária, entendeu? Comandante, uma palavrinha. Por quê? Vim anunciar uma morte no estaleiro Ferrola. Ah, que bom. O que está fazendo, comandante? Nada. Como assim? Quero falar com você. Mas não é prioridade, é? Plano social. Se chama Sabine Missoni. Tem 51 anos e era decoradora da Casa Ferrola e Filhos. Tem uma ideia da hora da morte? Bom, ela tá fria que nem um carpaccio. Deve ter sido entre meia-noite e 2 horas. Eu interroguei a mulher da limpeza que encontrou o corpo e chegou às 4 da manhã. 4 horas da manhã não é cedo pra fazer limpeza? Foi um caso excepcional. Lá tinha uma consulta médica. Não percebeu nada, não viu ninguém. Bom, e você? Viu alguma coisa diferente no escritório da vítima? Não, só que não era a sala da vítima. Como assim? Felipe Ferrola, patrão dela, diretor do estaleiro. O que estaria fazendo na sala do patrão? Senhor Ferrola, um minuto.
funções aqui, tá vendo? Tô sim. Isso é brincadeira, eu tô esperando há 20 minutos para te fazer perguntas. Eu tenho que entregar um barco. Imagino que o barco é mais importante do que o cadáver que achamos na sua sala. Olha aqui, o que aconteceu com a Sabine foi terrível, mas precisam de mim aqui. Se não gosta disso, azar. Não, o que não me agrada é o seu tom. Então pode baixar ele agora mesmo. Antoine, calma aí, por favor, calma. Este senhor tem um prazo. Se não entregar o barco a tempo, vai receber multa, não é isso? Sim, enorme. É isso. Bom dia. Desculpa, comandante Renoir. Bom dia. Além disso, o barco tão lindo quanto este deve ser muito difícil ser vendido nos tempos atuais. Estou enganada? Esse ano as minhas encomendas caíram pela metade. Você entende isso? Está vendo, Antoine? É a crise. Não sabe que estamos em crise e o Sr. Ferrola está tentando salvar sua empresa. Então é normal que esteja muito ocupado. Além disso, temos várias agitações nas ruas e encontrei isto na cafeteria. Olha só. Olha. Ó. Op. Não as demissões, sim a greve geral. E quando o sindicato resolve fazer uma greve geral bem na semana em que deveria entregar o barco, isso é uma catástrofe. Aonde você quer chegar? Sua líder sindical era Sabine Missoni? O que fez ontem à noite, Sr. Ferrola? Estão insinuando que matei uma sindicalista por um aviso de greve. Podem cavar no estaleiro, vão encontrar os corpos dos sindicalistas que se opõem a nós há 20 anos. Agora, se dão licença, tenho que terminar um barco. Há 2 dias. Eles tinham contratado 2 ucranianos. Refugiados? Exatamente. Só que não vieram por acaso. Houve uma denúncia anônima. E o e-mail veio daqui mesmo. Uma revolta na empresa. Bom, vai ter que revisar os computadores. Não acha que está abusando? Não sou mais seu empregado. Não, eu sei. Divido o seu tempo com a BPI. Então te readmito. Sabine Missoni tinha muito bom gosto. É claro, ela era uma decoradora. Iogurte, saladas, porções individuais, uma geladeira de solteira. Viu só, ela tinha... Não precisa passar vontade. Bom apetite. Oh, eu adoro picles, não consigo resistir. Oi? Sim. Certeza? Tá, a gente já tá indo. O Antoine tá com Ferrola. E há anos que Ferrola contratava refugiados em detrimento dos trabalhadores locais. É um explorador, um corrupto, um cretino, um farsante. Eu vou omitir os insultos, continua assim por muitas linhas, bastante imaginativo. Sabe o que eu acho? Eu acho que quando você soube que a Sabine Missoni enviou isso aqui para o Ministério do Trabalho, você ficou muito irritado. Se eu soubesse que tinha sido ela, eu ficaria. Nós tínhamos boas relações. Tínhamos até negociado um plano de reformas que permitia evitar as licenças compulsórias. Eu costumo tratar meus funcionários como se fossem de casa. Eles são como da família. Tá. Você ficou muito irritado. Se eu soubesse que tinha sido ela, eu ficaria. Nós tínhamos boas relações. Tínhamos até negociado um plano de reformas que permitia evitar as licenças compulsórias. Eu costumo tratar meus funcionários como se fossem de casa. Eles são como da família. Tá bom. Chega de conversa, fiada. Ela denunciou você. Sabe o que eu acho? Eu acho que você a chamou para uma conversinha e tudo terminou muito, muito mal.
Você acha que eu a chamei pra uma conversa durante a noite? Eu tava dormindo. Peraí, você tá falando que ontem à noite você tava dormindo em sua casa? É, esse é um álibi muito, muito fraco. Eu deveria ter chamado minha ex-mulher pra testemunhar que eu tinha passado a noite com ela? Você acha que eu sou tão bobo de matar a Sabine e deixar o corpo dela em evidência no meio do meu escritório? Ontem você veio trabalhar de moto. E uma moto não é muito prática para desovar um cadáver. Então eu acho que você foi para sua casa, pegou o carro e quando voltou, encontrou outro problema. A moça da limpeza que não devia estar lá. Não, isso não faz o menor sentido. Ele é durão, mas vai cair. Não acredito. Ele não é culpado. E por que você acha isso? Porque o tapete não combina com a mobília. Não vem coisa errada? Eu não entendi. Não, não. Nada. Uma decoradora tão refinada quanto Sabine Missoni não colocaria um tapete tão escandaloso. Eu concordo. E entendo o pouco sangue na outra sala. Se fosse dela, o que não duvido, pode ter sido morta aqui. E o assassino transportou o corpo para a sala do Ferrola para ele ser acusado. Que desastre. Estragou dois tapetes ao invés de um. Fico triste por seus companheiros do BPI, mas vai precisar ficar um pouco mais com a gente. Eles vão ter que depor. Bom dia. Comandante? Diga à tenente da Silva que se eu não tiver o atestado médico dela na minha mesa até o fim do dia, eu vou mandar fazer uma visita à casa dela. Porque eu tô muito aborrecida com essas faltas sem justificativa. O atestado médico dela... Sim, ela me deu para que eu passasse para você, mas esqueci completamente. Deve estar na minha bolsa. Só preciso encontrar. Na minha mesa, até o fim da tarde. Não adianta bater desse jeito, ela não tá. Há vários dias. E sabe onde ela foi? Por que não tenta na casa dos pais dela? Não é longe daqui. E tem o endereço? Tenho. Vem cá, vou escrever. Esse é meu, não enche. Você é um bobão. Esse é meu, seu idiota. Seu não enche o saco. Oh, parando. De onde saíram essas palavras? Da escola. Dos meus amigos. Você tinha medo que eles não se integrassem? Eles já sabem até os insultos locais. Os insultos, mas é claro. Onde foi que coloquei?
não se incomode. Os registros estão todos aqui? Dos novos empregados, sim. E dos outros? Dos antigos? Dos despedidos? Na contabilidade do outro lado do prédio. Você me leva? Mas é impressionante. Adoro barcos. Sempre fui fascinada por eles, mas não é trabalho de louco cuidar de tudo isso? Não, é como qualquer outra coisa. Me conta mais. Além disso, sempre gostei das montagens. Por exemplo, quais madeiras você escolhe? As de caiá ou de mogno? Conhece as variedades do mogno? Um pouco. Isso vai depender do cliente. Eu prefiro o mogno da América. Tá ficando cada vez mais raro, como esse aqui, por exemplo. Olha só. Nossa, é magnífico. É muito macio. É. Ele é bem difícil de trabalhar, mas sempre gostei das coisas elegantes e delicadas. Mas isso é um pouco incomum na decoração de um barco, não é? Bom, tem muitas curvas. E temos que medir as curvaturas em cada centésimo, e isso demanda uma grande precisão. Uma serra de recortes. Justo o que eu procuro para terminar um móvel para o quarto dos meus filhos. Falando nisso, eu queria perguntar. É verdade que precisamos adicionar cobalto ao óleo secante antes de envernizar? O quê? Não usa óleo secante? Não, é que eu nunca pensei que você entendesse tanto disso. Por aqui. O que você está procurando? Um funcionário originário do norte. Por quê? Porque não foi a Sabine. A pessoa que o denunciou usou palavras muito rudes, como explorador, farsantes e corrupto. Essa é uma palavra típica do norte. Sei porque cresci em Valâncias. Talvez a Michelle. Foi o meu pai que contratou a Michelle Renault. Se eu não me engano, ela veio do norte. Ela trabalha na empresa? Sim, ela foi cedida até o fim do mês. Que foi? O que aconteceu? Ela não veio trabalhar ontem. Exatamente, eu tô no local. Obrigado, depois eu ligo. O Jeanver ficou com os amigos da Michelle Renault e parece que ela não gostou muito de ser afastada antecipadamente. É um bom motivo para se vingar de Sabine. Foi ela quem assinou o plano social. Não compreendo. Eu bati, mas ninguém atende. Eu ouvi um ruído e a porteira disse que ela está. Ah, tá bom. Enquanto você trata desse caso, eu vou à sede. Eu tenho uma reunião. Que estranho. Candice. Eu ouvi um barulho. Sei, sim, é claro. Eu sou obrigada a intervir. Não é possível. Candice. Carteirinha do clube. Senhora Renault? Candice, não tem ninguém, não tem nada pra fazer. Antoine! O que foi? Ai, merda. Se tiver vertigem, não. Vai poder ir à reunião. Candice, por favor, não enche.
Ela não pode ter matado a Sabine Missoni. Como assim? Ficou bebendo no bar até às 6 da manhã. E ela tem 7 testemunhas. E por que fica confessando a morte? Me conte, Michelle.